É, a minha casa era ali onde tá o carro ali. Ah, já foi demolido. Impressionante a força dessa É, água. porque a água, tu imagina, olha lá a altura que a água passou aqui. Qual altura? Olha lá, Aquela na mancha casa lá. lá. Acima da parte verde ali? É, aquela parte amarela lá. Da casa, sabe quando a pintura. Olha lá, A água chegou ali? aquele nível É. lá. Rapaz. Agora tu imagina esse nível aqui lá no fundo lá. Aqui, por exemplo, tem área ali, 5 metros vai ficar. Aqui tem 30 metros, vai ter que sair. E tem casa que está 35 metros que foi totalmente levado pela enxurrada, está na área verde. Entendeu? Se está na área verde, se a pessoa tivesse ficado que o mapa da área de exclusão deles é proteção à vida. Como vai fazer uma margem de proteção à vida se 35 metros a casa foi levada totalmente pela enxurrada? Ou seja, não tem critério, Não né? teve critério, porque se a lei permite 15 metros, a lei federal é 15 metros, eles não respeitaram. 5 metros tem casa ali que vai ficar, cara. O que a gente está questionando aí é que essa dragagem. Eu cansei de bater falando que essa dragagem que não ia ser feita. Isso aí eu falei em outubro, novembro, falei, não, até Ou dezembro está seja, pronto. eles fizeram aquela parte lá na frente no rio, botaram aquelas pedras, iniciaram a dragagem, mas para cá do rio, É. eles só limparam. Não, tem parte aqui que nem limparam. Nada. Essa aqui eles prepararam para fazer a contenção. Mas não fizeram. Aí não fizeram, pararam. E desde quando está parado? Desde dezembro. Desde dezembro, totalmente parado. Totalmente Ineia parado. não Não faz voltou mais mais. nada no Ainda rio. bem que esse ano não teve chuva, na verdade. Essa época era a época ideal para estar fazendo esse serviço, Claro. que era a época de estiagem. Essa dragagem aqui não foi feita, entendeu? Aí tu tem que comprovar que não foi feito. Claro. A gente está mostrando, vai fazer imagem. É, que aí você prova realmente que não foi feito, porque para eles é muito fácil, eles já alegam que foi feito e o pessoal, o doutor Azilton mesmo na época entrou, né, embarcou, mas depois na hora que ela veio no campo, como vocês estão vindo aqui, vendo que a realidade é outra, aí começou a defender mais, né? Essa ponte aí na época foi a comunidade mesmo que fez, sem mutirão, foi mutirão, mas sem ajuda de governo. Se não fosse vocês, vocês ficariam isolados aqui então. É, ficaria isolado. E essa ponte, ela não está no normal dela, ela caiu uma parte. E o governo procurou vocês para explicar o que vai ser feito ou atender os pedidos de vocês? Não, essa ponte já foi até licitada. Só que não falaram que ia começar em janeiro e até agora nada. Quer dizer, já entramos num período de estiagem e a preocupação é que quando chegar a chuva, essa ponte venha ser levada pela enxurrada. Dar sugestões. Não, esse é um dilema, porque eles questionam leigo com laudo técnico, mas nós somos nascidos e criados aqui. E a realidade daqui é diferente de um laudo técnico, porque o técnico pode ser priorizado como um critério só para várias comunidades, e aqui é outra realidade.